É evidente que essas decisões todas são, especialmente do Takla Duran, representam uma onda no judiciário brasileiro contra Lava Jato, contra hoje o senador Sérgio Moro. O Takla Duran está há anos falando sobre essa história. Anos que ele está foragido, ele está condenado e conta essa história. E nunca, vários deputados já falaram com ele e nunca aconteceu nada, nunca houve nenhuma prova. Essas novas decisões são claramente exemplo do que mudou. De uns tempos para cá, mudou o vento e os acusadores passaram a ser acusados.